Oi gente, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu tô com uma encomenda super legal, eu tava doida pra gravar esse vídeo aqui. Então aí, aquela correria desesperadora, e esse pedido ele vai pra Diadema São Paulo. E olha que legal, ela encomendou esses bilhetinhos aqui ó, pra colocar no saquinho e enviar de mimo pro cliente. E gente, eu anunciei lá na Shopee, um furador de coração com esses papéisinhos já no, no saquinho e eu tô gostando muito de fazer essa venda só que assim é um pouquinho difícil porque eu não consigo mais achar esse furador de coração para vender para vocês várias pessoas falaram que queria então eu fui na loja eu comprei mas eu consegui comprar só três então assim eu vou lá tem dois três daí eu compro então eu tenho eu tenho três aqui dois já estão vendidos e agora eu tenho só mais um que é azulzinho então ao longo do vídeo eu vou mostrando aí mas bora lá ela pediu também olha só quatro é, suplás para café Todo em vermelho, modelo flor. Então, esse aqui já tá prontinho. E aí, agora eu vou mostrar aqui a outra parte do pedido. Ó, aqui tá a etiqueta, tá? Tem que cortar. Não cortei ainda. E agora, a parte do pedido, que é a parte mais legal, que vai demorar e vai dar pra gente conversar bastante, que é eu vou cortar esse daqui. E conversar bastante com vocês aqui sobre isso, né? É, eu imprimo numa folhinha um pouquinho mais dura, ó. Um papel, 180 gramas. Coloquei de uma forma que coubesse quatro, o máximo que dá pra pôr é quatro mesmo, porque senão ele não vai caber no saquinho. E eu vou cortar esse primeiro e vou mostrar para vocês como que eu coloco aqui no saquinho, tá? Aí, assim, ó, é, poderia cortar lá na guilhotina, né? Aí, só que o que acontece? A minha impressora, ela puxou torta essa folha aqui, não ficou retinho, sabe? Então, eu falei assim, ó, vou cortar tudo no estilete, porque não dá para cortar um monte ao mesmo tempo, porque eu não confio de fazer certo. Não é por causa que a impressora é ruim, é que eu que não sou, ru... não sou muito boa de corte mesmo, sabe? Então olha só, eu vou cortar tudo retinho. Poderia cortar também com a tesoura, mas eu queria que ficasse bem retinho. Vamos ver se eu consigo fazer aqui com a com o estilete, né? E se eu achar que não vai, eu vou pegar a guilhotininha. Mas era seria legal se eu conseguisse cortar tudo ao mesmo tempo, né? Para ficar mais prático, mas Paciência. Então, assim, ó, nesse kitzinho que eu coloquei, eu coloquei 20 é, cartãozinhos desse daqui, no saquinho transparente, e mais o furador. Por que que eu coloquei assim? Porque é para dar os R$39,00 lá e a pessoa ter o frete grátis, né? Lá no Shopee. Então, compensa enviar, a pessoa vai pagar frete, vai ficar com frete grátis, né? Eu vou fazer bem devagarinho aqui, porque eu tenho tempo, não tô com pressa e também não, não vou fazer cagada, né? Mas olha só, e é bem gostoso, gente, fazer isso aqui, né? É bem... Eu vou fazer quatro, de quatro em quatro, e vou colocar no saquinho pra vocês verem. Eu já tenho alguns impressos ali, mas aí eu. Que... Impressos não, cortados, né? Mas eu queria mostrar assim, cortando, que a gente vai conversando bastante. Eu não sou uma pessoa, é... Ai, é ótima na papelaria, sabe? Eu tô aprendendo, mas eu coloquei assim num preço que eu achei justo, né? para que a pessoa pudesse ter também. Então, quem tiver interesse nesse papelzinho assim, né, para mandar pro o cliente, é só entrar em contato que eu vendo lá, né? O furador de coração que tá difícil, mas assim, toda vez que eu for na lojinha, na papelaria, aí se eu achar eu compro, aí eu falo para vocês. É só ficar de olho aí quando tiver disponível eu coloco lá na lojinha para vocês. E aí assim, é manual mesmo. Eu vou pegar já já a guilhotina, mas eu queria só mostrar para vocês que no estilete dá certo também. Só vai dar um pouco mais de trabalho, né, que são 20, né? Eu procurei fazer de uma forma que ficasse bem é prático. Então, tipo, aqui tem um risquinho e aqui tem um risquinho. Daí é só passar o estilete e vai ficar retinho. Ó. Certinho, tá vendo? Todas as marcações que eu fiz, já fiz é nesse sentido do negócio dar certo, assim ficar mais prático, né? Ah, Lucélia, você é muito enrolada para cortar. Ai, gente, mas eu não falei que não sou? Eu sou enrolada porque eu quero fazer bem certinho, bem retinho, né? Tô com tempo de cortar aqui e essa também é uma forma de adicionar uma nova, um novo produto na minha loja, um produto que eu gosto de fazer. Então, aqui, ele é grandinho, ó, uma folha de sulfite, cabem quatro papéis desse daqui. E fica bem certinho. Só essa parte de cortar. Eu pensei de comprar uma guilhotina daquelas grandonas, sabe? Que você abaixa assim, é guilhotina facão, né? Que, que fala. Então, aqui eu tenho quatro, ó. Aqui eu já tenho mais alguns cortados, ó. Faz tempo já que eu tenho esses cortados. Então, eu vou mostrar pra vocês como que vai. Eu vou colocar um por um no saquinho. Eu podia mandar assim, separar aqui 20 saquinhos e enviar para pessoa os saquinhos separados, mas eu achei mais prático colocar um por um no saquinho, porque assim, ó, além de ficar prático na hora de contar, né? Porque os saquinhos são bem fininhos, né? Também acho que já facilita para a pessoa lá na hora que ela receber, né? Não é perfeito, gente, é bem simples mesmo, tá? Quem tiver interesse de comprar, só os papeizinhos, fala comigo que eu vejo uma forma de cadastrar lá que fique melhor para você dentro do frete grátis. Às vezes, a Shopee disponibiliza frete grátis para quem gasta é, a partir de R$29,00. Normalmente é R$39,00, né? Mas, assim, de vez em quando no mês tem umas promoções de R$29,00. Então, acho que seria uma boa oportunidade de comprar esse tipo de papelzinho aqui, quem tiver interesse, né? Tô falando assim porque tem muita gente que acaba me perguntando, ah, eu queria tanto, como que eu faço? E eu tô falando pra vocês, eu não sou uma papeleira, né? Mais encadernação, essas coisas assim, mas eu sou apaixonada, tô fazendo para mim e tô enviando para vocês aqui do mesmo jeitinho que eu faço para mim, tá? Com capricho, com carinho. Não é perfeito, mas é feito com amor, feito com carinho, né? Com amor, tá até escrito aqui, ó. <laughs> né? E, eu, e assim, vocês podem colocar o pingentezinho, né? E ou o que você quiser aqui dentro uma bala, às vezes dá para colar uma bala aqui. Eu já pensei, sabe? Quando eu tiver sem tempo de fazer um porta copos, de fazer um um pingentezinho, né? Um chaveirinho. Opa! Eu vou colocar uma bala e já deixar tudo pronto aqui, assim. Quando eu tiver com tempo, vai vai o, o porta copos. Se eu tiver com com um negocinho pronto, vai chaveiro. E se eu tiver sem tempo nenhum, eu coloco a bala. Né? O problema da bala é que eu chupo tudo, gente. Sou descontrolado da bala. Né? <laughs> então, assim, no saquinho, depois eu conto certinho. Eu vou colocando aqui, eu vou colocando. Né? Ah, e vai o furadorzinho também. Aí, é ruim de ver. Olhando pelo celular, né, gente? E vai o furadorzinho também. O furador de coração. Eu comprei um furador que é de... De florzinha também, vou mostrar para vocês. Assim que eu finalizar o vídeo, eu vou mostrando. aí ah, eu comprei também, gente, achei uma lojinha aqui, nessa mesma papelaria que eu compro as coisas, esse cortador de canto, que eu tô vendo, que eu sempre uso, e vocês pergunta E aí, se vocês quisessem, poderia fazer um kit também com esse aqui. O furador de coração tá um pouco difícil, né, de achar. Mas o cortador de canto, eu, tenho, eu acho que eu tenho três que eu comprei. Olha só, um, dois, três. 4, eita lasqueira! Vamos lá de novo, ó. Vou até fazendo assim, ó: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, eu separei 10, eu vou cortar aqui mais 10 para poder pôr. Queria aproveitar os que já estavam prontos ali, né? Então, tenho aqui o 11, mas eu vou cortar mais. Ah, vou mostrar para vocês o cortador de, de canto. Olha só, o meu é esse daqui. Eu já mostrei várias vezes pra vocês. Eu sempre uso, gente. Nossa Senhora, o negócio é muito bonzinho mesmo. Ele é pequenininho, ó. O tom de rosa dele ele é um pouquinho mais fechado do que aparece aí. Mas ele funciona super bem. E assim, uma folha de cada vez. Dá pra fazer duas, três folhas, mas eu me embolo toda. E assim, quanto mais firminha a folha, mais fácil ele corta. Sufite, às vezes, dá uma enroscadinha, sabe? Mas essas folhas que são um pouquinho mais grossas ficam bem legais. Eu tenho um só rosa, tem inclusive rasguei aqui na hora de abrir. Que será, né? Olha que difícil. Tenho só mais um rosa igual a este. Olha, acho que esse aqui tá até com uma cor mais bonita. E aí, eu pedi tudo rosa, né, pro meu marido, mas não tinha e tinha esse aqui, gente, ó. Tá até lacrado ainda, deixa eu ver se tem algum lacrado. Tenho mais dois, eles são verdinhos, é um verde diferente assim, tipo um verde menta, sabe? Bem bonitinho. Eu não vou tirar daqui para não tirar o lacre, mas ele é naquele saquinho Ziploc. Ele mandou para mim e falou assim, amor, só tem um rosa. Você quer que leve rosa? Você quer que leve... Quer que leve só esse rosa ou quer que leve mais algum verde? Mas aí, como é difícil de achar, eu comprei logo três. Se alguém tiver interesse, entre em contato aí que eu... Que a gente faz um bem bolado aí na Shopee, né? Então, continuando. Ah, comprei mais uma coisinha também. Ai, oh, meu Deus. De papelaria que eu tô apaixonada. Olha, fita métrica de ursinho. É igual esse aqui, ó. A minha coitada, já tem uns dois anos que eu tenho, ó. Aí aperta aqui, ó. Não tá entrando mais aqui porque eu deixei o meu marido brincar, né? Ficava assim, ó. Aí teve uma hora que o negócio entrou e não saiu mais. Aí eu comprei esse daqui a mais e tô sempre de olho para ver se eu acho outros. Se vocês tiverem interesse, eu coloco lá na lojinha também. Então, bora continuar cortando aqui, né? Que esse vídeo tem que ir hoje. E tem o furador de coração, ai, meu Deus. <laughs> Olha só. Tem esse aqui que é o azulzinho. E tem esses de florzinhas, ó. Um rosa e um azul. Não tinha mais, eu tentei comprar um montão, mas não tinha. Porque às vezes lá no Instagram me pedem, sabe? Você, é, quando eu mostrei a primeira vez que eu comprei dois a mais, aí entraram em contato comigo lá no Instagram. Ah, Lucélia, eu queria comprar esse, daí você vende pra mim? Aí eu cadastrei lá na Shopee. A pessoa entrou em contato comigo pelo Instagram, mas comprou pela Shopee por conta do frete mesmo, né? Então eu falei assim: ah, não tenho muito, então não dá pra eu ficar guardando e tal, né? Mas assim, quem faz certinho, quem fez certinho, posso guardar, e é só conversar. E eu não tô achando mais mesmo. Eu só tenho do coração, eu só vou ter um o furador de coração e é o azulzinho. O de flor eu tenho um rosa e um azul. Essa fita métrica de ursinho, só tenho essa aqui marronzinha. E o que mais? Ah, e os, os corta arredondador de canto, eu tenho três: tem um rosa e dois verdes. Eu comprei para mim, na verdade, eu queria comprar, comprei de reserva, né? Aí depois, quando foi de novo, só tinha verde. Aí, eu falei pro meu marido, primeiro, eu falei pro meu marido, compra mais do rosa, que eu vou oferecer lá, na, lá no canal, né? Ver se elas têm interesse. Aí ele foi lá e só tinha um rosa e depois só o verde. Aí eu falei assim, amor, traz então o único rosa que tem e os dois verdes, né? Se ninguém comprar, eu fico pra mim como garantia, porque ele é muito bonzinho, gente. Corta super bem. E assim, eu já tô usando faz tempo. Vocês veem que desde que eu comprei, eu não paro de usar esses negócios. E ele não deu defeito, não trava, não ficou cego, porque eu fiquei preocupada dia, Ai, gente, será que vai ficar cego isso aqui? Depois eu não vou conseguir usar. E não ficou, gente, ficou perfeito. Continua perfeito. Eu tô com o meu primeiro. Comprei outro por garantia, né? Mas nem precisava, na verdade, porque ele continua bonzinho. E eu pensei, né? Se ninguém comprar, pelo menos eu tenho. A nossa sede por comprar as coisas, né? E aí eu fiquei super feliz que essa, essa pessoa encomendou esse aqui. Porque eu queria mostrar para vocês que eu vendi, né? Que já faz tempo que eu falei desses cortador de coração dos cortadores de coração, né? E aí, só que daí que aconteceu, ela encomendou também crochê, né? Daí demorou um pouquinho porque eu tinha que produzir o crochê e seguir a, a ordem de encomendas lá, né? Mas eu tô super feliz, porque é uma coisinha a mais que eu posso vender, né? Eu sei também, gente, como que é chato quando a gente vê alguma coisa que a gente quer e a gente não consegue achar para comprar, né? Porque muitas vezes eu via as meninas mostrando algumas coisas, esses cortador de canto mesmo, esses arredondador de canto, eu queria tanto comprar e nunca deu para comprar, porque, se eu não me engano, o... tem um outro que é da Toque né? Toque nada, é toque Cri Eita, Toque nem é nem vende esse tipo de coisa. Tem o da Toque-Cria e ele custa 30, 40 reais. Aí não dava para mim. Por isso que eu tive a ideia de colocar esses bilhetinhos junto com os, os furadores. Porque assim a pessoa compra o furador. E ela tem aqui o papelzinho, uma coisinha diferente para ela, né? Uma coisinha a mais. Porque só o furador por R$39,90 é caro, né? Mas aí, nesse caso aqui, eu coloquei 20, 20 desses bilhetinhos já no saquinho. Aí valeu a pena para mim, né? Porque eu já comprei, já paguei assim à vista esse, essas peças, né? E vai valer a pena para a pessoa também. Pra quem quiser também, né? Quem não quiser, pra quem acha. Vai ter gente que vai achar muito caro, vai ter gente que vai achar muito barato. E é assim que funciona a vida. Mas eu, eu dei uma olhada no quê? O valor que eu paguei, o valor de comissão lá que a Shopee pega, né? Porque 20% é da Shopee. Na verdade, às vezes dá 23%, dependendo do, da forma do cadastro lá. E também tem a questão da embalagem, né? Por exemplo, se for. Se ela não tivesse encomendado o suplá... Eu teria que enviar, lá, enviar na embalagem do mesmo jeito, né? Então. Fiz tudo certinho, um cálculo certinho e coloquei lá. R$39,00. Aí eu pensei o seguinte: se as pessoas acharem caro e não quiserem comprar, não tem problema, porque eu já tenho, é meu, né? E tô feliz aqui com as minhas coisinhas. Se alguém achar que o preço tá bom e quiser comprar, bom para ela, né? <laughs> Eu acho, né? Eu gostei. Eu achei que o preço tá legal por causa que você vai vendo no Mercado Livre, por exemplo, tá R$39,00 só o furador, 40 reais tem até de 50 reais, só o furador de coração. Então, né? Mas é aquela coisa, gente. Digo e repito: eu não sou, assim, boa nessas coisas. Assim, ai, meu Deus, ela é mó, prática e tal. Não, eu faço aqui com o maior carinho, mas da forma, de uma forma super simples. Por isso até que eu não coloco assim, fico divulgando que eu faço esse tipo de coisa. Eu quero vender aqui para vocês, que vocês sabem que vai ser um bilhetinho simples, talvez com alguns defeitinhos, né? Mas assim, o melhor que eu consigo aqui dentro da minha correria, né, do crochê, e para ajudar vocês, né? No começo eu fazia até na folha de sulfite só, aí depois eu, eu mudei, né? Eu coloquei essa folha mais durinha, que é pouca coisa, assim, é. 180 gramas dá uma boa diferença assim no em comparação com o sulfite. mas não é dura que nem o um cartão, sabe? Eu achei que tá bom porque fica bonitinho ali na embalagem. Aí eu corri atrás de achar um saquinho que coubesse certinho pra ficar bem prático, sabe? Aí eu achei esse saquinho também. Aí eu achei que seria uma boa ideia prática, né? Já enviar dentro do saquinho porque vocês conseguiriam, por exemplo, às vezes você recebe o cartãozinho e depois não acho o saquinho para pôr, que nem no começo aconteceu comigo, né? Eu tava toda empolgada aqui com o negócio e no final eu não tava achando o saquinho certo para pôr dentro. E fiquei com a ideia parada, né? Um tempão. Mas agora eu achei, toda vez que eu vou lá eu compro na Calunga, né? Essa, esse saquinho transparente que coube certinho. E eu adaptei essa arte aqui pra caber certinho nesse, nessa, nesse saquinho. Né? Ao invés de é, ficar procurando um saquinho que coubesse eu adaptei a arte aqui do, do brinde para poder facilitar e eu tô amando né trabalhar com essas coisinhas é bom que tira um pouquinho também o estresse sabe de trabalhar com uma coisa só né eu amo é duas coisas que eu gosto demais é crochê papelaria e aí vem o um bônus né que é a terceira coisa que é um café então ali eu já tenho 10, esse aqui é o décimo primeiro onze né eu vou separar primeiro aqui separar dez né um dois três quatro cinco seis sete oito nove dez sobrou esses aqui eu vou colocar e na hora de pôr na embalagem eu confiro tudo de novo tá gente esses saquinhos aqui são bem fininhos essa é, saquinho celofane mas eu gostei porque ele é brilhante sabe eu pensei de comprar aquele saquinho que já vem com um adesivinho aqui, só que daí ficaria muito mais caro. Daí eu falei assim, ah, também não não adianta encarecer demais as coisas, né? Tem que ser o mais simples possível, né? Para que a gente consiga mandar um mimozinho bonitinho. E é legal que dá para mandar a bala, né? Eu pensei em comprar... É, eu não sei se eu já mostrei para vocês uma bala que eu gosto muito, muito, muito. E é um perigo aqui em casa, porque eu como inteiro, o pacote inteiro. É uma bala que é de coraçãozinho. Quando eu for no mercado, na lojinha assim, eu, eu vou comprar para mostrar para vocês a ideia de prender a balinha aqui. Então você vai, eu, eu quero ter três tipos de mimos: o porta copos, o chaveirinho e a bala, né? Porque daí todas as vezes que eu que eu precisar, <laughs> o que tiver mais fácil vai. Provavelmente o da bala, né? Mas eu já comprei, gente, bala várias vezes para enviar e chupo tudo. Se abrir o pacote pronto, já era. Eu chupo. Eu gosto muito de bala. <laughs> e assim, eu sempre compro uma bala que eu gosto, né? Então, é pior ainda. Olha o perigo, né? Mas às vezes eu, eu compro muitas coisas na Shopee, compro lá no Mercado Livre, e gente, quando vem um bilhetinho assim, um mimosinho que seja uma bala, já faz toda a diferença para mim. E é por isso que eu gosto de mandar um mimozinho para as minhas clientes. Vou conferir. Eu imprimi bastantão, ó, para cortar. Mas por enquanto, vou fazer só esses aqui, que é o dos pedidos. Que nem eu falei num vídeo anterior aí, gente. Tem que manter o foco pra gente não se perder. Se é esse pedido que você tem que mandar, é esse pedido que você tem que fazer. Você não precisa cortar 50 para adiantar. Corta o que você precisa. E depois, se você tiver tempo sobrando, você adianta. Vou contar de novo, hein? Um, dois, três. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E agora é esse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então são 20 é, mimosinhos. É, como que chama isso aqui? Meu Deus. O bilhetinho né, de agradecimento para o cliente no saquinho transparente. Mais um furador de coração e quatro suplás vermelho. Deixa eu tirar daqui e agora vamos, vamos embalar. Muito lindinho. Ah, esse aqui tem dois metros, gente, ó. Nem tinha reparado. Faz tempo que eu comprei o meu ali, eu nem sei se o rosinha é de dois metros também. Daí eu não sei se vocês repararam, mas em todas as etiquetinhas, em todos os papéis que eu imprimi, na beiradinha eu coloquei um desse, ó. Aqui, ó, tá vendo? Aqui cabem quatro e deixa um espaço aqui que cabe esse. E aí, eu uso esses mesmos pra enrolar esses suplás. Não somente o delas, né? O, esses dela, que são quatro. Mas ficaria já pra, uma, pra um próximo pedido, né? Isso é bem legal. Uma vez eu vendi um esses papeizinhos e a pessoa pediu pra eu enviar pra ela esses rótulos. Porque como eu tenho que imprimir na mesma folha, né? E assim, gente, também não adianta eu deixar a folha em branco, né? Se eu posso aproveitar, eu já aproveito logo, né? Bora usar tudo que a gente tem para fazer o melhor que a gente puder. Então, olha que fofinho. E aí, para moça que pediu lá no Instagram, pelo Instagram, né? Eu vi muita coisa fora pelo Instagram, aí eu não mostro aqui porque eu gero a etiqueta pelo melhor envio. Daí acabo que na pressa ali acabo não não gravando. Mas aí, as coisas que eu vendi lá, que eu vendo lá pelo Instagram, dá para conversar melhor, né? Negociar melhor. Só que dentro pelo Instagram tem frete, né? Por mais que eu entre lá pelo melhor envio, é, fica o frete pra pessoa pagar. Aí, como é assim, que nessas essas etiquetinhas assim, esses bilhetinhos de agradecimento, cartãozinho de agradecimento. Meu Deus, eu tô até agora tentando lembrar o nome disso. O cartão de agradecimento é legal porque ela é vinho, né? Então, a maioria das pessoas não pagam frete nenhum. Sempre fica com um frete grátis. E eu tô muito feliz. Eu vou ver se se vocês demonstrarem bastante interesse. Eu vou estar tá sempre indo lá na, na papelaria para ver se eu encontro para vender. Daí, eu vou colocar aqui ó, no saquinho de 26 por 36. Achei é super chique que, além de comprar aquilo ali, ela comprou também os suplazinhos, né? Sinal que ela. Não se interessou só pelo. Por esse projetinho aqui, mas pela ideia no geral. O que, que eu vou fazer? Aqui, para poder ficar certinho, protegidinho, eu vou enrolar num papel craft. Né? Só por via das dúvidas. E essa parte aqui eu vou enfiar no meio do, do suplás ali, gente. Vamos fazer assim. É só mais ou menos mesmo, só pra. Pra chegar mais protegido, né? Tá. Acho que eu vou fazer assim: virar pra cá. Meio de qualquer jeitinho, mas aí na hora de fechar mesmo, eu vou fazer uma, uma gracinha aqui, né? Tudo simplesinho aqui. Daí gente, faz bastante tempo que eu comprei esse papelzinho aqui, ó. Não é meu, não fui eu que criei, tá? Eu só comprei e achei assim que é uma mensagem fofa, né? Você merece todo o amor do mundo, fora as cores que estão, estão perfeitas. Então eu vou colocar assim, ó. Só para dar uma enfeitadinha aqui. Eu espero que ela goste. Tudo bem simples, né? mas assim, ó, vocês viram? Tem gente que fala e você gasta muito com essa parte da papelaria, da embalagem. Gente, em primeiro lugar são coisas que eu já tenho aqui em casa, tá? Coisas que eu comprei já faz tempo e que foi ficando, eu fui mudando de ideia ao longo do tempo. Olha que lindo, certo? Segundo lugar que tudo isso é contabilizado também, tá? Eu não saio no prejuízo. Se eu gasto, eu quero gastar aqui um real, dois reais, dez reais de de frufru tudo isso é contabilizado e colocado certinho para poder fazer a venda. Não é perdido, não é uma coisa que eu faço sem pensar, tá bom? Então, foi o um mimo também porque todas as minhas clientes ganham um mimozinho. Então esse pedido vai para Diadema, São Paulo, quatro flor vermelho, flor vermelho, né, para café, um furador 20 cartão e 20 saquinhos. E muito amor, muito carinho. Espero de verdade que ela use. Tudo isso aqui com, com tanto de carinho que eu fiz. Que ela perceba isso. Eu ainda não cortei as etiquetas aqui. Dessa vez eu imprimi diretão, quando a gente manda direto da, pra, da, da Shopee, aliás, pra impressora, ela imprime em duas folhas, tá? Às vezes eu acabo imprimindo em duas folhas por conta da pressa, mas quando eu faço bem adiantado, aí eu imprimi uma folha só. Vou assinar aqui. Colocar aqui então certinho. Esse envelopezinho ele é legal porque que eu coloco com o brinde, é legal porque ele também serve de apoio aqui na hora de eu colocar o. Essa etiqueta né, que eu coloco com durex e tal. Então acaba sendo. Funcionando de duas formas né, uma pro milho e a outra pro saquinho, pra endireitar aqui e deixar bem retinho. Gente, o vídeo ficou super comprido, conversei bastante, eu tô super feliz com essa ideia aqui. E eu espero que vocês tenham gostado também. E vou deixar o link da minha lojinha aí pra vocês darem uma olhada. Curte o vídeo, se inscreve no canal e bom crochê!